E aí, galera, acabei de adquirir minha câmera pra mim gravar meu canal. E vamos abrir aqui, eu comprei pelo Mercado Livre, foi 7 mil reais. Tá, saiu barato, porque é a câmera da JVC. E bora abrir, né? Vou abrir aqui, eu achei a caixinha muito estranha. E ela veio desse jeito, assim, pelo correio. Já tirei o papelzinho que vinha aqui e vem esses números, assim, estranhos. E o meu endereço, que eu não vou mostrar. Aqui, eu vou abrir. Tá difícil. Tirei numa dificuldade muito grande. E vou mostrar aqui essa câmera de 7 mil reais, que se não tiver validade eu vou ficar muito triste. Eu comprei para gravar uns programas. Que ela é muito linda, galera. Não sei se ela tá sem bateria aqui, ó. Será que ela veio sem bateria? Tô vendo a bateria aqui. Aqui um cabo USB. Deixa o cabo USB. Deixa eu pegar essa caixa aqui pra cá. Aqui o manualzinho. Aqui o carregador. Duas baterias, duas mini baterias. E essas duas baterias, uma bateria é a mini e a outra bateria é a gigante. Essa câmera aqui, ó, pelo Mercado Livre, eram duas. Eu comprei uma preta, tinha a preta e a branca. Eu gosto mais de coisas pretas do que branca, porque um dia eu comprei uma coisa branca e eu se dei de mal, fiquei, né? Porque sempre quando você passa por algum lugar sujo, fácil e não sai. Meu iPad da Apple também aconteceu isso. iPad só pode ser da Apple, né? Então, esse foi meu vídeo, galera. Que eu vamos até ver aqui, né? Se liga. Nem sei como coloca essa parada aqui. Conector. Vou abrir aqui. Muito bom, gente. Olha a imagem. A imagem, ó, dá pra aumentar. Diminuir, a bateria tá muito fraca. E essa aqui é semi-nova, hein, galera? E foi isso. Se você gostou do vídeo, aperte gostei. E foi isso. Se inscreva no meu canal. Falou!